J'aimerais trop qu'elle m'aime, mademoiselle Valérie. Oui, j'aimerais trop qu'elle m'aime, mais elle, elle ne veut pas. Non, non, j'aimerais. Siguru cha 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 cha, Siguru cha, Amahi cha, Siguru cha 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 cha. 4, 3, 2, 1, 0. Toca macumba já. Let's rage. Cheguei, esses doidos! Deu um cacto inflamado! Que bigona saltitante! Meu parceiro, aqui o bagulho é louco! Aqui o bagulho é louco pra ser excelente! Pra onde quer? Ai, nossa senhora, caso eu caí! Calma, calma, Donkey Gamer, calma! Calma, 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 que esse aqui é o Rushi da Super Ultra Ostentação, meu parceiro! O bagulho aqui é louco e o processo é lento! Ó, oh, nossa senhora, para tudo! Para tudo, para tudo, para tudo! Moleque, isso aqui, calma aí! Isso aqui é como puxar com o Donkey Gamer. Como matar com o Donkey Gamer. Você tem que vir naquela coletividade, tá ligado? Só vem aqui assim, ó. Só vem. O cara tá aqui. O cara tá aqui. Aí você tem que ir na tranquila. Sobe, neném. Sobe, neném. Sobe. Calma, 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 molecote. Calma que o cara tá aqui. É, não tem ninguém aqui. Dane-se. Dane-se que aqui o bagulho é louco. Nossa senhora. Essa espada é peluda, meu parceiro. Olha só essa ostentação. Cordãozão de ouro. O Ox Ray-Ban. Que quebrou aqui, ó. Calma aí, é esse aqui, ó. Donkey Gamer. Ó, quebrou o bagulho aqui. Se você quer saber... Deu carai, deu carai, deu carai. Se você quer saber como que quebrou isso aqui, meu parceiro, clica nessa uva desse vídeo que tá passando aí e vê como é que quebrou esse pilantra. Vamos pra cima dele, que aqui é o Rush da Super Ultra Ostentação, meu parceiro. Vamos, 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 meu, vamos, vamos. É só vir na coletividade. Pronto, pronto, sobe, sobe, neném, sobe, sobe. Ai, nossa senhora, quase eu caí. Não, calma, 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 007. 007. Deu cacto, deu cacto, deu cacto, na tranquilidade, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui em cima, nossa senhora, Pelegrino, não, ai, deu carai, deu carai, deu, ah, esse mapa é da pilastra, sabe por quê, meu parceiro, que é da pilastra, olha só, dá um liga, nossa senhora, duas espadas, meu parceiro, duas espadas e tem isso aqui, porque é só no Donkey Gamer, então calma aí, eu vou te mostrar porque é tudo, é só no Donkey Gamer, olha só, quem que faz isso, tá ligado, ó, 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 já sai rushando aqui, ó. Já sai rushando aqui, ó. Já pega. Nossa, é bom que não tem bosta nenhuma, tá ligado? Eu venho animadaço pro bagulho aqui pegar o baú. Quando chega aqui não tem uva nenhuma. Mas relaxa, nossa senhora. Como matar com o Donkey Gamer? Calma, molecote. Calma, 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 calma. Como matar com o Donkey Gamer? Como matar com o Donkey Gamer? Como matar com o Donkey Gamer? O cara tá naquela coletividade. Você espera, você para na frente dele e joga o veneno. Deu, nossa. Ah, eu falo. Calma, calma. Agora você vem aqui. Deu, caralho. Deu, cara. O cara tá de hack. O cara. Você vai morrer, peludo. Ah! Matei um cara de hack. Eu matei um cara de hack. Aqui o bagulho é o Rush da Super Ultra Ostentação. Nossa senhora, como eu sou burro. Como eu sou burro. Eu fechei o baú. Ah, não. Eu vou quebrar na mão. Vou porque eu sou burro. Quebra. Ele quebrou. Pronto. Pega o baú. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Calma, molecote. Calma. Calma que aqui o bagulho é louco. Calma que aqui o bagulho é louco. Calma que aqui o bagulho é louco. Vamos subir. Vamos subir. Vamos subir na coletividade. Eu matei um cara de hack. Eu nem sei como é que eu matei. Como estompar com o Donkey Gamer? Vai, molecote. Estompa. Estompa. Nossa senhora. Deu, carai. Deu. Deu, carai. Não. Nossa. Deu. Abriu. Sai. Nossa. Não, meu pai. Calma. Calma. Não. Não. Como que eu morri? Ah. Deu o mapa do cogumelo, meu parceiro. Vamos pra cima. Vamos pra cima porque aqui o bagulho é louco. O bagulho aqui é louco. O processo é lento. Tem um cara ali na escuridão. Tem um cara na escuridão. Calma. Calma, Donkey Gamer. Calma que a gente tem que ir na coletividade. O cara não sabe que eu tô vindo. Porque aqui é o rush da Super Ultra Ostentação. Meu Deus do céu. Calma. Eu tô do lado do cara. Calma, calma, molecote. Ele não me viu. Toma pelo, toma pelo, toma pelo. Vai morrer. Ah, eu falo. Não, não, Indepril. Não, ah, mano, eu perdi o Indepril. Ensino a vocês como matar no ataque aéreo. Você tem que subir. Sobe, bebê. Ah, matei outro. Eu falo, eu falo. Eu matei outro do pernilongo. Eu matei. Olha o pernilongo aqui. Olha o pernilongo aqui. Olha, eu acho que dá pra ver. Eu não sei. Eu não sei se dá pra ver. Eu não sei. Eu não sei. Sai daqui, seu pelo. Ah, meu parceiro. Eu matei outro pernilongo. Calma, calma, molecote. Eu já matei um pernilongo em vídeo. Só pra botar um medo. Como botar medo com o Donkey Gamer?
É só no Donkey Game, meu parceiro. Deu a bigorna. Calma, moleque. Calma, calma, calma. Agora você tem que estompar. Como estompar no HG? Você tem que pegar, ó. Vem, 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 seu vagabundo. Vem, seu vagabonde. Vem. Você vai estompar? Você vai ser estompado? Não, não. Não, eu sou burro. Calma, calma. Aí, coceira da pelo. Calma, calma, que eu sei o que vou fazer. Eu sei o que vou fazer. Calma, calma, Donkey Gamer. Calma, calma. Aqui é só... Não, não cai. Puta que pariu. Que porra. Ah, eu acertei a flecha em mim. Deu as casas Bahia, meu parceiro. Vamos nessa uva. Vamos ruxar. Calma, calma. Primeiro de tudo, você tem que pegar isso aqui. Uma espada, claro, porque espada é o principal. Eu já tenho logo a Enderpearl. Calma, calma, que eu tenho a Enderpearl. Calma, molecote. Nossa senhora, deu, caralho. Você vai pro meio? Você não vai pro meio sem eu, não. Deu, caralho. Deu, caralho. Deu, caralho. Deu, caralho. Sai, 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 sai. Estopa, estopa. Come a árvore. Come a árvore. Não, come a maçã. Nossa, eu matei. Eu matei. Calma, molecote. Come a maçã peluda. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Fecha. Não, calma. Não. Ah! Deu Americanas, meu parceiro. Calma. Calma que esse mapa é petulante. Calma. Abre aqui, né? Eu achava que eu tinha Enderpearl. Calma, meu parceiro. Eu já vou sem nada, tá ligado? Porque eu sou petulante. Calma, calma. Momento algum eu parei de apertar o botão, tá ligado, meu parceiro? É só no Donkey Game. Não, nossa senhora, não.